grupo protesta por estacionamento pago e destrói prédios, móveis e queima carros. Um homem foi baleado durante a confusão e 4 seguranças ficaram feridos. O local só vai reabrir na segunda-feira. A partir de hoje, moradores de Guarulhos sofrem com racionamento de água. Prefeitura proíbe táxis em corredores de ônibus durante horários de pico. Cresce no Brasil o número de nascimentos de bebês prematuros. Na série Cara de São Paulo, Dona Iná, uma sambista de 70 anos. Manifestação contra cobrança de estacionamento na CEAGESP acaba em depredação. Móveis e equipamentos foram queimados. Veículos e caçambas com madeiras também foram incendiados. O clima era de medo entre os funcionários. As cabines de cobrança ficaram destruídas. Barreiras foram colocadas na entrada do portão 3 para impedir a circulação de veículos. Um carro foi incendiado. E um galpão que servia para a segurança também foi destruído pelo fogo. A sede da CEAGESP também foi atacada. Vidros foram quebrados e o local incendiado. Segundo o Corpo de Bombeiros, a estrutura do prédio foi danificada. O local guardava todos os contratos entre a companhia e as empresas. Esta funcionária viu o início da confusão. Tivemos que sair escondido, com medo de quebrar carro, o seu bem, né? Que você é seu, você trabalha para conseguir, né? Então você fica com medo, né? Então nós saímos, eu acredito, os funcionários saíram escondidos como bandidos mesmo. Ontem, um protesto pacífico levou vários permissionários a reivindicarem mudanças. As manifestações começaram depois que passou a valer, ontem, a cobrança de estacionamento dentro do entreposto. A partir de agora, um caminhão com 2 eixos, por exemplo, tem que pagar R$ 4,00 para permanecer 4 horas no local. O valor aumenta de acordo com a permanência e o número de eixos do veículo. Mais de 3 mil caminhões circulam por dia pelo maior entreposto da América Latina. O prédio está, como fala, está condenado, está interditado, né? Então a gente não sabe como vai ficar. Acho que quem saiu perdendo foram os permissionários mesmo, carregadores, entendeu? Que a gente está aqui para somar e não para ver esse tipo de destruição, porque para você recomeçar tudo de novo, eu acredito que vai muito tempo. Depois disso, a cobrança vai continuar ou vai acabar? Não sei, aí não posso te informar. E terminou agora há pouco uma coletiva de imprensa com o presidente da CEAGESP, que falou sobre o protesto. A repórter Sabrina Pires acompanhou a entrevista e tem outras informações. Sabrina? Gabriel, olha, a situação por enquanto aqui é bastante tranquila, mas o rastro de destruição continua. Um dos prédios administrativos completamente cheio aqui de cinzas, um cheiro bastante forte, inclusive um foco de incêndio há pouco, agora já foi apagado, muito vidro no chão. Inclusive aqui a gente consegue perceber que o pessoal ainda está trabalhando. Durante a tarde foi liberado para compra e venda, mas olha só, o caminhão que foi queimado permanece aqui e mais ali ao fundo, Irineu, por favor, o pessoal trabalhando, comprando e vendendo alimentos. Então, portanto, há pouco houve então essa coletiva de imprensa com o presidente daqui do CEAGESP, o Mário Maurici. E ele falou diversas questões. Primeiro, ele deu como uma ação orquestrada por bandidos, que seriam 150 pessoas contra 50 mil pessoas que passam por aqui todos os dias e que estão de acordo, segundo ele, com o pagamento, porque isso significa maior controle para essa área. Segundo o presidente do CEAGESP, os prejuízos ainda não foram calculados. Ele lamentou bastante por 4 funcionários terem ficado feridos. Ele não soube dizer uma quinta pessoa baleada. Ele disse que isso ele só ouviu pela imprensa, mas não sabia dizer quem e por que essa pessoa estava aqui, mas ele lamentou pelos feridos. Disse também que a cobrança, por enquanto, está suspensa, pelo menos pelos próximos 3 ou 4 meses. E isso porque não teria como fazer essa cobrança nem manualmente, e que se haverá cobrança no futuro, isso ainda será alvo de discussão aqui dentro, mas que esse dinheiro que seria cobrado do pessoal que para o carro aqui, isso iria para pagar todo, vamos dar uma voltadinha aqui, Irineu, por favor, que o movimento continua. Portanto, a cobrança seria a continuação para pagar todo esse investimento de 22 milhões de reais em câmeras, catracas, enfim, em todo esse
esse momento de controle aqui dentro. Diz o presidente que aqui é terra de ninguém por enquanto, sem qualquer controle. No ano passado, 380 casos de violência, incluindo homicídios. Bom, amanhã e domingo haverá um esquema especial aqui dentro do CEAGESP. Não ficará aberto para o consumidor final, como normalmente acontece no varejão. Então, portanto, esse final de semana não funcionará o varejão e sim ficará aberto para os atacadistas e distribuidores para tentar voltar à normalidade. Ele acredita, o presidente Mário Maurici, que segunda-feira estará tudo normalizado porque não haverá cobrança, pelo menos por enquanto. Estela. Obrigada, Sabrina. E depois de uma noite de protestos, o bairro Abiteto, em Sorocaba, amanheceu mais calmo nesta sexta-feira. 200 pessoas entraram em confronto com a polícia. Câmeras de segurança da Guarda Civil gravaram parte da confusão. O protesto começou por volta das 8 da noite, quando os moradores se revoltaram contra a morte de dois jovens baleados em um confronto com a polícia na madrugada da última quinta-feira. 4 carros foram queimados e um quiosque de vendas de uma imobiliária foi depredado. Não houve feridos. O clima de apreensão continua no bairro e a polícia militar está acompanhando e patrulhando a região. 4 pessoas foram detidas, entre elas 3 adolescentes. Trânsito. Após muita polêmica, a prefeitura proíbe táxis em corredores de ônibus nos horários de pico. O anúncio foi feito hoje pela Secretaria Municipal de Transportes e pelo Ministério Público. O objetivo, segundo o governo Haddad, é dar mais velocidade aos ônibus. Em dezembro, o MP ameaçou entrar com uma ação contra a prefeitura caso ela não proibisse o acesso dos taxistas dentro de 45 dias. A ameaça foi feita depois de estudo da própria prefeitura mostrar que os táxis atrapalham a velocidade dos ônibus nesse tipo de via. Com os táxis fora dos corredores, a prefeitura espera aumentar a velocidade dos ônibus de 16 para 20 km por hora. A medida começa a valer já na próxima segunda-feira, mas as multas só serão aplicadas a partir do dia 14 de abril, quando as novas placas de sinalização ficarem prontas. A restrição nos corredores vale das 6 às 9 da manhã e das 4 da tarde às 8 da noite. Nos demais horários, o táxi só pode circular caso esteja com passageiro, como funciona hoje. A cidade tem 34 mil taxistas. Nós não estamos aqui para prejudicar os taxistas e nem os usuários do táxi. Ao contrário, nós queremos dialogar com a cidade como um todo e aonde puder haver esse compartilhamento, nós vamos fazê-lo com cuidado, com critério, fazendo testes, se precisar recuar, recua, se precisar aumentar a quantidade de permissão para o táxi nas faixas exclusivas, nós vamos fazê-lo. Eu acho que vai aumentar o trânsito, né, como já está horrível, e questão da gente utilizar o corredor, como eles falam que é 30%, a gente atrapalha, né, do tempo do ônibus, eu acho mentira, porque a gente não para em pontos para pegar passageiro, né? E nem para pegar, nem para desembarcar. A gente só usa para passar. É só para passar. Complicado para nós, né? Porque no horário de pico a gente pega bastante clientes. Faturamento, com certeza, mês a mês, vai dar uma caída aí. A prefeitura liberou, no entanto, os táxis, desde que estejam com passageiros, em algumas faixas exclusivas. Corredor Norte-Sul, nas Marginais, Avenida Indianópolis, Avenida Corifeu de Azevedo Marques e Avenida Sumaré. Nesses locais, a permissão para os táxis vale por todo o dia. Isso que se fala hoje das faixas são reivindicações que eles trouxeram e foram ouvidos. Mais do que ouvidos, estão sendo agora atendidos. Não na totalidade das faixas, mas em algumas das faixas, as faixas talvez mais relevantes, não é, para essa fluidez, uma forma de compensar a restrição que se faz para os corredores. Enquanto a prefeitura proíbe os táxis, o projeto de construção de 150 quilômetros de corredores de ônibus, uma das bandeiras de campanha do prefeito Fernando Haddad, continua parado na Câmara Municipal. Vereadores da oposição e de parte da base aliada derrubaram reuniões que discutiam o texto. Além disso, foi adiada para a próxima semana a tentativa de aprovar o projeto de lei que autoriza a prefeitura a alargar 66 vias e desapropriar até 7 mil imóveis para a construção desses corredores.
As medidas sofrem pressão de comerciantes e moradores dos locais atingidos. O Legislativo tem essa dinâmica, tem o seu calendário, tem a sua maneira de trabalhar, é de competência do Legislativo, vamos aguardar. A música sempre esteve presente na vida de Inês Francisco da Silva, ou Dona Iná, como é conhecida. Mas há pouco tempo, ela colhe os frutos desse trabalho artístico. Sua preferência sempre foi o samba, mas nos tempos em que começou a cantar em São Paulo, com 20 anos, os estilos preferidos pelo público eram outros. Apesar de tardiamente, apenas com 70 anos, a sambista foi redescoberta no cenário musical da cidade e é um personagem que é a cara de São Paulo. Um samba muito bom que me contagiou. São 70 anos de samba. A música corre nas veias de Dona Iná. Filha de pai trompetista, Inês Francisco da Silva já ocupava lugar de destaque aos 9 anos nos bailes e festas de Araras, no interior de São Paulo, sua cidade natal. A dedicação abriu caminho para a carreira nas rádios da Grande São Paulo, para onde a família se mudou no final da década de 50. E foi aqui, no berço do samba paulistano, que Dona Iná dividiu estúdios e palcos com grandes nomes da música brasileira. Eu fiz show com o Delcio Carvalho, eu fiz show com ele e gravei música dele. Monarco também eu gravei música dele. O Paulo César Pinheiro autografou meu disco que eu fiz para ele. Ele que escreveu o que ele tinha que escrever no disco. Foi uma coisa bonita que até chorei depois também. Uhum. Mas eu conheci muito a Clara Nunes, conheci a Beth. A Beth é minha amiga. Eu vou para ela, sobe, sabe, saber que eu estou lá. Ela, cadê a Iná? A Iná não veio para cá. Fala para vir aqui na minha casa para bater um papo. O preconceito de professores e empresários e as décadas trabalhando como faxineira, babá e cozinheira não tiram o sorriso do rosto de Dona Iná. Entre as recordações, um álbum com matérias e fotos, como as da peça Rainha Quelé, de 2002, escrita em homenagem a Clementina de Jesus. A estreia de Iná nos musicais e o estopim de um reconhecimento tardio e especial. Quando a senhora ganhou o primeiro prêmio, assim, com... Já tinha feito 70 anos, né? Qual foi a sensação? 70 anos eu tinha já. Quando eu ganhei o prêmio, tinha? 70. Tá brincando comigo, você me chama de velha, né? Ao lado do prêmio de revelação da música brasileira, recebido no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, está o troféu de melhor intérprete de samba paulista. Pra mim, basta um dia... Não mais que um dia, um meio-dia. E depois de explodir em São Paulo e ser premiada no Rio de Janeiro, Dona Iná conquistou a Europa. Em 2005, foi convidada para participar de um festival em Paris, na França, e outro em Rabat, em Marrocos. Neste dia, ela juntou mais de 15 mil pessoas na Praça da Cidade. Ah, eu não sabia se eu ria, se eu chorava, se eu saía correndo, se eu vinha a pé de lá até aqui correndo, sem nem dar satisfações a ninguém. Mas é gostoso, a gente fica meia piruda, meia biruta. Hoje, com 3 CDs gravados, Dona Iná só pensa em continuar. Afinal, mais do que carreira e arte, o samba, para ela, tem um significado todo especial. O que significa cantar para a senhora? Viver. Quando eu morrer, não quero choradeira. Quero que cantem meu samba. A noite inteira. Quero velório de sambista. Fazendo prece pra esta artista. Não quero velas e nem coroas. E nem tão pouco que digam. Criatura boa. A partir de hoje, mais de 850 mil moradores de Guarulhos, na região metropolitana de São Paulo, deixam de receber água todos os dias em suas casas. A cidade, que já sofre com problemas de abastecimento há décadas, agora passa por mais restrições impostas pelo governo do estado.
Na casa de seu Emílio, os banhos são assim. Molha aqui, passa no rosto. Para lavar a cabeça, a gente pega aqui, molha. E depois pega e se enxuga. Aqui falta água há mais de 10 anos, pelo menos 3 vezes por semana. Eu acho que vai ser um caos, porque se eles cortarem aqui, então vai morrer todo mundo de sede e sem poder tomar banho, porque já está cortando. Então, se eles cortarem a água mais aqui ainda, bom clima. Em geral, Guarulhos vai sofrer com isso. A cidade de 1 milhão e 200 mil habitantes produz apenas 13% da água que consome. O resto é comprado da Sabesp. 25% vem do sistema Alto Tietê e 62% do sistema Cantareira. Mesmo assim, a água não é suficiente para suprir o consumo. Por isso, os bairros mais altos sofrem com a falta de água regularmente. A situação agora é mais grave. Ontem, o governo do estado anunciou que, seguindo uma determinação da Agência Nacional de Águas, vai cortar 15% da água que chega da Cantareira para Guarulhos. A justificativa é de que a cidade baixou o consumo em apenas 2%. O governador Geraldo Alckmin evita falar em racionamento. O superintendente do SAI, órgão que faz a distribuição de água em Guarulhos, contesta. O racionamento em Guarulhos, ele não provém do fato de que Guarulhos está economizando ou não está economizando água. Ele provém do fato de que há um problema de gestão do sistema Cantareira. O governo não fala em racionamento, mas a gente, que nome se dá a uma medida que reduz o consumo para um determinado município, diante de uma situação de escassez? Se isso não for racional, a gente pode chamar de, sei lá eu, rodízio programado. São eufemismos para mascarar uma situação. Existe racionamento. O racionamento está aí. Guarulhos é a prova viva de que tem racionamento. Com as restrições, 850 mil pessoas que moram em bairros da região oeste da cidade vão passar por um novo rodízio. E os problemas já começaram. Neste bairro aqui, não era para faltar água hoje. Mas olha só, as torneiras já estão secas. A falta de água pegou os moradores de surpresa. Quando eles sabem que vai faltar, já armazenam em baldes para o uso da família. Mas hoje, ninguém vai tomar banho. Porque se você vai tomar banho, você fica com medo de ficar sem água até para fazer a comida. Além de pagar caro pela água que não chega, dona Maria Irene perdeu o trabalho. Hoje mesmo era dia de eu ir fazer faxina. A mulher me ligou falando que não adiantava ir na casa dela fazer faxina, porque não tem água. Quanto que a senhora perdeu de dinheiro? R$100, né? Precisava desse dinheiro para pagar minhas contas, tudo atrasada. Em nota, o SAI informou que o rodízio de água em Guarulhos será de um dia com água e um dia sem para toda a população afetada pelo racionamento imposto pela Sabesp. Como é esperado para essa época do ano, o dia começou ensolarado, mas terminou com forte chuva. Boa parte da cidade entrou em estado de atenção para alagamentos à tarde. Os próximos dias serão bem típicos de verão. Muito sol, calor acima dos 30 graus e chuvas isoladas no final do dia. Vamos ver os detalhes da previsão para esse último fim de semana da estação mais quente do ano no Brasil e no estado de São Paulo, com Mariana Armentano. Brilha forte em toda a região sudeste, mas podem ocorrer pancadas isoladas de chuva no fim da tarde. O sábado será de tempo firme no Rio de Janeiro, centro-norte de Minas Gerais e também no oeste da Bahia. Nas demais áreas do país, sol com pancadas de chuva. No sul, uma nova frente fria avança pelo oceano e deixa o tempo instável no Rio Grande do Sul. E tem risco de chuva forte por lá, principalmente no oeste gaúcho. Possibilidade de chuva também em quase toda a região norte e também no nordeste, do Maranhão a Pernambuco. Em Salvador, sol com pancadas de chuva e máxima de 29 graus. E nada de chuva para os cariocas. No Rio, calorão de 36 graus. Aqui em São Paulo, o último sábado de verão será ensolarado e quente, mas o calor intenso forma nuvens carregadas que provocam chuvas rápidas à tarde no sul, norte e centro-oeste do estado.
Máxima de 35 graus em Araçatuba e 36 em Votuporanga. No litoral, não há previsão de chuva e o mar estará tranquilo, perfeito para os banhistas. Máxima de 34 graus em Caraguatatuba e também em Santos. Na capital, máxima de 32 graus amanhã, 33 no domingo e a semana começa quente, com calor de 32 graus na segunda-feira. Eu volto daqui a pouco no Jornal da Gazeta, edição das 10. Até lá! O governo do estado adia pela segunda vez a entrega da linha 15 Prata do monotrilho de São Paulo. Previstas para começarem a operar em janeiro deste ano, as estações Vila Prudente e Oratório só devem começar a funcionar em maio. Após não cumprir o prazo de janeiro, a Secretaria Estadual de Transporte chegou a anunciar que a operação começaria agora em março. No entanto, o prazo foi estendido. O governador Geraldo Alckmin não explicou o motivo do atraso no início da operação. A linha 15 Prata do monotrilho, quando completa, vai ligar o Ipiranga, na Zona Sul, até a cidade Tiradentes, na Zona Leste. O Ministério da Saúde afirma que vem aumentando no país o número de partos prematuros. Em 2013, pouco mais de 11% dos bebês de São Paulo nasceram antes do tempo. A prematuridade é a principal causa de mortes no primeiro mês de vida e muitos casos podem ser evitados durante o pré-natal. Quem vê a pequena Bia no colo da mãe não imagina a luta pela qual as duas passaram para sobreviver. Bia nasceu na 28ª semana de gravidez, pesando 1 quilo. Tinha épocas que eu só podia encostar a mão nela com álcool gel, né, que eu só tocava. E foi um tempo longo, foram quase 50 dias. Bia está há 67 dias na UTI neonatal. Aqui a temperatura e os estímulos são controlados para que os bebezinhos possam evoluir em um ambiente o mais parecido possível com a barriga da mãe. A boa notícia é que a pequenina está prestes a ir para casa. Existem alguns pré-requisitos para dar alta, né, para um prematuro, mas ele tem que estar próximo da idade gestacional que ele ia ser trago ao mundo, né, que é entre no mínimo as 36 semanas e as 40. Ele tem que ter um peso razoável, aproximado de 2 quilos. Assim como a Bia, milhões de bebês prematuros lutam pela vida diariamente. Vários fatores estão envolvidos. Muitas vezes é aquela grávida que tem estresse, ela fuma, ela não se alimenta adequadamente, faz muito exercício físico. Então, além dessas características da grávida, pode estar junto alguma doença da mãe. Então, é aquela grávida que tem hipertensão, alguma cardiopatia. Apesar da mortalidade infantil ter caído no Brasil nos últimos anos, a porcentagem de bebês que nascem prematuros aumentou. De acordo com o Ministério da Saúde, o índice, que era 7,2% dos nascimentos em 2010, subiu para 11,7% em 2013. A Organização Mundial da Saúde estima que todos os anos 15 milhões de bebês nasçam prematuros em todo o mundo. Destes, 3 milhões só no Brasil. 7 em cada 10 bebês que morrem após o nascimento são prematuros. Dos que conseguem se desenvolver, muitos têm de passar por tratamentos e terapias por anos. Hoje, em uma campanha de conscientização sobre a prematuridade, 27 voluntários distribuíram material explicativo e tiraram dúvidas dos futuros pais. Parabéns. Obrigada. Prevenção da prematuridade, o cuidado em âmbito hospitalar, com tecnologia, com pessoal altamente capacitado, é fundamental agora para a redução da mortalidade infantil no país. Então, cuidado na sala de parto e nas unidades neonatais é o que vai fazer a diferença. Indicador econômico do Banco Central aponta para um bom começo de ano. O IBCBR, Índice de Atividade Econômica, apresentou alta de 1,26% em janeiro, na comparação com dezembro. É a maior taxa mensal de expansão já verificada desde dezembro de 2009. Frente a janeiro de 2013, o avanço foi de 1,01%. O resultado reflete o bom desempenho da indústria e do comércio no período, que mostraram forte recuperação em relação ao final do ano passado. O IBCBR é uma espécie de prévia do PIB, Produto Interno Bruto, calculado pelo IBGE. E agora vamos ao comentário de economia com Vinícius Torres Freire.
Faz umas 3 semanas, eu disse aqui no Jornal da Gazeta que a inflação média deste ano deveria ficar parecida com a do ano passado, por volta de 6%. Mas, pelo menos, a inflação da comida deveria ser menor neste ano de 2014. Pois é, não vai ser bem assim. Parece que, pelo menos, essa previsão vai ser furada. O aumento que houve em janeiro nos preços mundiais de alimentos continuou em fevereiro. A seca no Brasil teve efeitos muito piores do que o esperado. Para piorar, até a confusão na Ucrânia e na Rússia afetou preços. O que houve? Nos Estados Unidos, o inverno foi pior e mais longo do que o esperado. Isso afetou seriamente as fazendas e elevou os preços do trigo, da carne e do suco de laranja. No Brasil, a seca está prejudicando muito as plantações de soja, de café e de cana-de-açúcar, para nem falar do estrago que está fazendo nos pastos e, portanto, na produção de carne bovina. A Rússia e a Ucrânia são grandes produtores de milho e trigo. Os riscos de que possa haver guerra ou outras confusões por lá aumentou a especulação e o preço desses grãos. O problema é que soja, milho e trigo estão na base de toda a cadeia de produção de alimentos. Servem de ração para animais, para a indústria de alimentos processados, para tudo. Um aumento nesses produtos prejudica toda a rede mundial de produção de comida. E o preço desses alimentos básicos é cotado no mercado mundial. Aqui no Brasil, para piorar, a seca afetou pastagens, como dizemos, o que afeta o peso dos animais e, por causa disso, o preço da carne. A seca está prejudicando também a produção de verduras e legumes. Em suma, o preço dos alimentos básicos subiu 15% neste ano no mercado mundial, a maior alta em mais de 4 anos. Essa alta de preços já está chegando forte no atacado aqui no Brasil e alguns produtos específicos, mas vai chegar ainda mais forte para o consumidor comum, nós, ao longo deste mês em abril. Enfim, infelizmente, a inflação da comida ainda vai ser chatinha neste ano. Boa noite. Voltamos a falar sobre o protesto que acabou em depredação na CEAGESP. 4 pessoas ficaram feridas no ato. A manifestação complicou o trânsito e deixou um rastro de destruição na região. Bem que muita gente tentou caminhos alternativos, mas o trânsito ficou um caos. Mesmo com o fim do protesto, próximo ao CEAGESP, bloqueios e motoristas estressados. Eu normalmente fugasse uns 40 minutos, hoje 1h30, 2 horas, mais ou menos. Não teve jeito não, tem que ter muita paciência para ficar aqui hoje. Por onde a gente passa aqui no CEAGESP, a gente percebe um rastro de destruição, muita coisa tombada, muita sujeira, o cheiro de queimado forte e pelo menos 4 prédios foram completamente destruídos. A administração confirma que 4 funcionários ficaram feridos durante o protesto. O policiamento foi reforçado no entorno do maior entreposto da América Latina. À tarde, alguns compradores até conseguiram sair com mercadorias, mas de pouco em pouco. Tem muita mercadoria sobrando, naturalmente. Né? Vai estragar? Estão dizendo que vão abrir amanhã. Se abrir amanhã, estraga menos. Senão, perde tudo para segunda. No sábado e no domingo, vai funcionar para descarga. Perfeito? Ou seja, para garantir a saída dos alimentos que estão estocados aqui dentro para os consumidores. E nós vamos fazer todo o esforço possível para que a vida volte à normalidade, tanto quanto ela pode voltar à normalidade numa circunstância como essa, na segunda-feira. A CEAGESP foi criada em 1969 e é uma companhia de administração mista ligada ao governo federal. Cerca de 250 mil toneladas de alimentos são comercializadas por mês no entreposto, que tem 700 mil metros quadrados de área. Neste fim de semana, segundo a direção da companhia, serão feitos reparos nos prédios depredados. Por isso, a entrada no local ficará restrita a fornecedores para retirada e abastecimento. A entrada do público em geral será liberada somente na segunda-feira. Vamos agora às notícias do esporte. Ministro dos Esportes visitou hoje centros de treinamentos no litoral paulista que vão servir de base para algumas seleções durante o Mundial. A Copa do Mundo está se aproximando. As seleções classificadas já definiram onde irão se hospedar. Somente no estado de São Paulo serão 15 delegações e o litoral paulista receberá 3 países. Todas as sedes serão inspecionadas pelo Ministério do Esporte. A visita do ministro Aldo Rebelo começou com uma vistoria no campo da Associação Desportiva do Guarujá, onde a Bósnia-Herzegovina vai se preparar para a Copa. No caso do Guarujá, o hotel não se fala, né?
tem todas as condições de oferecer aquilo que as seleções procuram, que é privacidade, segurança, conforto, não é propriamente luxo. As seleções querem mais isso, né? E o estádio, que é o estádio municipal, está em reforma, e com as reformas adiantadas. A visita se estendeu à Vila Belmiro, onde a delegação da Costa Rica ficará. Acompanhado pelo presidente do Santos, Odílio Rodrigues, Aldo Rebelo passou pelo memorial, vestiário e gramado. Aqui, em Santos, com a iniciativa do próprio clube e a ação do prefeito Paulo Barbosa, eu creio que quase nada mais falta, né? Ou seja, em muitos centros, o gramado está sendo plantado agora, a área de fisioterapia providenciada, o vestiário está em... Aqui não, aqui já está tudo pronto. Mais tarde, o CCT Rei Pelé, onde o México vai realizar a preparação, foi visitado. No centro de recuperação de atletas e até mesmo no gramado, o ministro entrou, bateu uma bolinha e elogiou a cidade. A visita foi mais para reafirmar a importância desses centros de treinamento. Eles são responsáveis e a cidade é responsável, ou as cidades são responsáveis, pela primeira, pela mais profunda e pela mais duradoura impressão do país. Copa Libertadores da América, Grêmio e News Old Boys empataram em 0-0 ontem em Porto Alegre. Já o Atlético Paranaense, mesmo jogando fora de casa, conseguiu um ótimo resultado no duelo contra o Universitário. Confira os gols. Jogando fora de casa, o Atlético Paranaense bateu o Universitário do Peru por 1-0, com esse gol que o atacante Ederson comemorou como se fosse dele, mas que o árbitro assinalou como gol contra do zagueiro Duarte. Com a vitória, o Atlético se manteve na terceira posição do Grupo 1, empatado com 6 pontos com o líder The Strongest e o vice-líder Vélez Sarsfield. Jogando em casa, o Arsenal da Argentina bateu o Peñarol do Uruguai por 1-0 com esse gol de Furch, logo aos 3 minutos de partida, aproveitando o presente do goleiro Castilho. Repare que o goleiro do Arsenal deu um chutão na cobrança do tiro de meta. Castilho se atrapalhou todo ao tentar agarrar a bola e acabou entregando de bandeja para o jogador argentino fazer o gol da vitória. Campeonato Paulista acontece neste final de semana, a penúltima rodada da fase de grupos. Entre os grandes, Santos, Palmeiras e São Paulo já estão classificados. O Corinthians é o único que não tem classificação garantida. Terceiro colocado no grupo B, os corintianos dependem de uma combinação de resultados para seguir na competição. Confira os confrontos da 14ª rodada. Às 4 horas da tarde, tem 2 jogos, Palmeiras e Ponte Preta no Pacaembu e o Bragantino recebe o São Bernardo em Bragança Paulista. Às 6h30 da noite, Linense e Botafogo jogam em Lins. No mesmo horário, o Atlético Sorocaba recebe o 15 de Piracicaba. No domingo, acontecem 3 partidas. Penapolense e Corinthians jogam em Penápolis, às 4 da tarde. No mesmo horário, São Paulo enfrenta o Ituano no Morumbi. Às 6h30 em Rio Claro, tem Rio Claro e Santos. A rodada termina na terça-feira com 3 jogos, todos às 7h30 da noite. Em Ribeirão Preto, tem Comercial e Audax. O Mojimirim recebe o já rebaixado Paulista e o Oeste enfrenta a Portuguesa em Itápolis. Começa neste final de semana a temporada 2014 de Fórmula 1. A abertura da principal categoria do automobilismo mundial tem início neste domingo com o Grande Prêmio da Austrália. Com muitas novidades, as equipes fazem os últimos ajustes para a estreia. Agora é para valer. Depois de 3 baterias de testes de pré-temporada, hoje a Fórmula 1 deu a largada com o primeiro dia de treinos livres para o Grande Prêmio da Austrália, que abre o calendário da categoria neste domingo. Mas esse começo de trabalho não foi bem da maneira que o brasileiro Felipe Massa, da Williams, esperava. Perdeu o controle do carro e não passou do 12º melhor tempo, mas manteve o otimismo e espera estar entre os 10 mais rápidos amanhã na definição do grid. Em contrapartida, a RBR, que teve uma pré-temporada desastrosa, surpreendeu e conseguiu colocar os 2 carros entre os 6 mais rápidos da segunda sessão de treinos.
Contando com o apoio da torcida local, o australiano Daniel Ricciardo foi o sexto colocado, enquanto o alemão tricampeão Sebastian Vettel foi o quarto. Entre as duas RBRs, apareceu o inglês Jason Button, da McLaren, com a quinta colocação. Já o espanhol Fernando Alonso, da Ferrari, deu indícios de que a escuderia italiana vem mesmo muito forte para esta temporada, ao marcar a terceira melhor volta da sessão de cronometragem. Mas o carro a ser batido nesse início de ano parece ser mesmo o da Mercedes. Consistentes em todos os testes realizados até o momento, as flechas de prata dominaram as duas sessões de treinos desta sexta-feira. O alemão Nico Rosberg ficou com o segundo lugar. E a volta mais rápida do dia foi a do inglês Lewis Hamilton, que cravou o cronômetro em 1 minuto, 29 segundos e 625 milésimos. Foi enterrado nesta tarde no cemitério da Consolação, na Zona Oeste de São Paulo, o corpo do ator Paulo Goulart. Mais cedo, amigos, familiares e fãs se despediram do ator no velório realizado no Salão Nobre do Teatro Municipal, no centro de São Paulo. Paulo Goulart morreu ontem aos 81 anos. Ele lutava havia 3 anos contra um câncer nos rins e estava internado no Hospital São José. Casado com a atriz Nissete Bruno, há 60 anos, dedicou a vida à dramaturgia. Começou atuando no rádio, fez teatro, filmes, mas foi na televisão que ganhou mais destaque. Entre novelas, séries e especiais, foram mais de 50 trabalhos. Paulo Goulart deixa 3 filhos, as atrizes Beth Goulart e Bárbara Bruno e o ator Paulo Goulart Filho, além de 7 netos e 2 bisnetas. Agora vamos ao comentário de cultura com César Giobbe. 2 musicais estreiam esta noite nos palcos paulistanos e são 2 superproduções, o clássico Jesus Cristo Superstar e Elis, a musical. Com canções de Andrew Lloyd Webber e letras de Tim Rice, Jesus Cristo Superstar estreou na Broadway em 1971, trazendo o protagonista como um popstar em seus últimos dias de vida. Nessa montagem, Igor Hickley interpreta Jesus e a cantora negra Ali, Maria Madalena. A peça chega sob protestos de algumas associações católicas que se dizem ofendidas com o retrato moderno de Cristo. Alheio a isso, o espetáculo cumprirá a temporada no Teatro do Complexo Otaque Cultural em Pinheiros. A direção é de Jorge Tacla, uma garantia de qualidade. Já Elis, a musical, de Patrícia Andrade e Nelson Mota, conta a trajetória desta que foi uma das mais impressionantes vozes do Brasil, Elis Regina. A montagem, que ocupa o Teatro Alfa, reúne Laila Garim, que tem a missão de dar vida à estrela, mais Tuca Andrada, que interpreta Ronaldo Boscoli, e Cláudio Lins, que vive César Camargo Mariano. Todos sob a batuta do diretor Denis Carvalho. A peça chega a São Paulo com bagagem. Mais de 80 mil espectadores na temporada carioca. O artista plástico José Roberto Aguilar acaba de ganhar um livro sobre sua obra. Em 2 volumes e com mais de 500 páginas, porque seria impossível colocar tudo o que esse criador fez em 50 anos de carreira em menos espaço. Aguilar é principalmente pintor, mas também fez esculturas, videoarte, curadoria de exposições, música e performances memoráveis. E escreveu livros. A obra tem introdução de Nelson Aguilar, irmão do artista, e design de Fernanda Sarmento. O primeiro tomo reúne trabalhos de 1960 a 1989. O segundo vem até 2010. E o lançamento foi ontem no Museu da Casa Brasileira. E a Orquestra Sinfônica de São Paulo abriu ontem sua temporada 2014 em sua sede, a Sala São Paulo. Os concertos prosseguem hoje e amanhã sob a batuta da maestrina Marina Alsop, a regente titular. No programa, obras de Leonard Bernstein, Rachmaninoff e Saint-Saëns. Boa noite. A seguir, o mistério do desaparecimento do avião da Malaysia Airlines continua. O avião teria saído da rota por centenas de quilômetros. E a crise na Ucrânia. Termina sem acordo reunião entre americanos e russos. Crimeia vai votar referendo de separação no domingo.
Em evento no Tocantins, presidente Dilma Rousseff se irrita com manifestantes e diz que eles nasceram em berço esplêndido e nunca ralaram. O grupo protestava contra a Copa e reivindicava moradias. Durante o discurso da presidente, os manifestantes misturavam vaias, apitos e ainda cantavam o hino nacional. Diante do protesto, Dilma acabou se irritando e fez uma defesa de sua política social, em especial do Minha Casa Minha Vida. Dilma disse, abre aspas, aqueles que não dão importância para as pessoas que não têm casa própria é porque nasceram em berço esplêndido e aqueles que não valorizam o cartão do Minha Casa é porque nunca ralaram de sol a sol para comprar uma geladeira, um fogão e uma cama. Fecha aspas. Vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Executivo Nacional do Partido Verde decide por unanimidade que o PV terá candidato próprio à presidência da República. E para falar sobre as perspectivas do partido nas eleições 2014, hoje recebemos José Luiz Pena, deputado federal pelo PV de São Paulo e presidente nacional do partido. Muito obrigada, deputado, por estar conosco. Deputado, eu quero começar com essa notícia que nós acabamos de ver A presidente Dilma subiu o tom lá em Tocantins com manifestantes. Como é que o senhor vê isso? Eu acho que, de alguma forma, mostra um certo despreparo, porque a pessoa pública tem que estar treinada para receber elogios, mas também protestos, não é? Então, acho que é um momento de muita tensão no país, né? Nós estamos vendo dificuldades naturais, como seca, como enchente, como falta d'água. A economia também não responde. Nas vésperas da eleição, é um quadro complicado. Então, mas eu acho que ela devia estar preparada para receber as pessoas e, enfim, todo mundo está querendo ter um norte. Se a nossa maior mandatária se impacientar toda hora nesse clima que nós estamos vivendo, eu acho que não vai ficar bem. Mas, deputado, a questão das manifestações, realmente é surpreendente no Brasil esse outro perfil de interlocução da população, o grito das ruas. Nós não tínhamos isso. Então, estamos todos, né, aprendendo a entender, a conviver. Quem mora em São Paulo hoje está enfrentando o maior índice de congestionamento do ano. É verdade que estamos no mês 3, mais quase 200 quilômetros. É, então, o senhor sofreu isso, eu também, para a gente chegar aqui, né? Então, mas tudo isso decorrência de chuva, é verdade, mas manifestação aqui na Avenida Paulista. A indagação é esse clamor das ruas. Repudia partidos, repudia políticos, não tem um determinado foco. Sim. Como é que o senhor avalia isso como força política? Olha, eu acho que é um sinal muito potente, porque eu acho que os partidos e os nossos líderes despolitizaram a política. Então você pode coligar para qualquer lado. É uma coisa horrorosa. Então junta pessoas de orientações políticas diversas para governar, isso não existe. Quer dizer, a coalizão. A coalizão, quer dizer, você tira a participação popular, a participação da juventude, é justamente na discussão desses projetos políticos. Se não há, você está se sentindo jogado fora do processo. Então, eu sinto, além de outras coisas, naturalmente, eu acho que a internet tem um poder enorme sobre a juventude e eu acho bom que tenha. O Partido Verde anda animado ver essas pessoas que estão criando um interesse político fora
desse pastel convencional. Agora, trazendo para o Partido Verde. Sim. Houve essa decisão unânime, agora na reunião de fevereiro, do partido, de ter candidato próprio para a presidência da República. Mas eu me lembro que, no ano passado, o senhor havia dito que essa seria a intenção. Entretanto, se até maio... Não, vocês entendessem que não iam ter força para ser verdadeiramente competitivos, que estariam abertos para a aliança. Mantém essa posição? Não mantemos. O Partido Verde está decidido, primeiro, a colaborar com os dois turnos. Foi assim na campanha de 2010, quando a gente sozinho tivemos a candidatura da Marina Silva... E levamos para o segundo turno, com um minuto de televisão, porque é muito ruim para o Brasil, tendo dois turnos, que a gente não diga o seu interesse programático, a sua visão. Mas eu não entendi, é ruim ter dois turnos? Não, é ruim coligar no primeiro. Ah, entendi. Você entende? Eu acho que desmoraliza um instrumento importante, quer dizer, você sai... dizendo o que você quer para o Brasil, naturalmente diferente de outras correntes, e disputa, e no segundo turno é a hora da gente fazer as alianças programáticas, né? Pois não. Agora, o Partido Verde passou por um esvaziamento com a formação do Rede Sustentabilidade de Marina Silva, que no fim não se concretizou formalmente, mas está apenas esperando, né? Isso foi ali acolhido no PSB e está concorrendo nas eleições. O senhor acha que esse esvaziamento pode trazer um comprometimento de muito menor representatividade da própria bancada, da representação política ficar muito enfraquecida no PV nas eleições desse ano? Olha, a nossa perspectiva é de um aumento considerável. Então, nós temos como pré-candidato ou postulante a candidato, agora a gente não sabe mais o que é que fala, o Eduardo Jorge. Nós temos o orgulho de ter um nome como esse para a presidência da República. E em São Paulo, Gilberto Natalini, Gilberto Natalini dá o mesmo apoio? Claro. O Gilberto está parecendo uma criança, renovado, com uma energia que é difícil de acompanhar. Nós faremos uma grande eleição, Maria Lídia, de novo, surpreendendo a política tradicional brasileira, que fica que nem castor, construindo diques para a água correr só no mesmo canto. E a gente está aí para abrir essas barragens. A última questão é sobre Marina Silva. Sim. Houve um estranhamento lá no partido, vocês trocaram farpas e críticas ácidas e ela saiu do PV. Num segundo turno, o PV apoiaria a... Dobradinha, Marina Silva, Eduardo Campos e Marina Silva, ou esse rompimento é irreconciliável? Eu, sem querer fazer graça, eu espero que eles nos apoiem com a nossa candidatura. Mas se acontecer, não temos dificuldades. Da nossa parte, não houve farpa alguma. Não. Da nossa parte, nós não falamos absolutamente nada. E respeitamos... Acho que ela cumpriu um papel importante para o Brasil. Eu acho que colocamos a variável ambiental na discussão e na eleição, mas nós não temos dificuldades intransponíveis. Muito obrigada por sua entrevista. Uma boa noite, deputado. Boa noite, amigo. Gabriel. Crise na Ucrânia termina sem acordo, reunião entre secretário de Estado americano e chanceler russo. Quatro encontros foram realizados nesta semana com o objetivo de flexibilizar a decisão da Rússia com relação ao separatismo na Ucrânia. A península da Crimeia começa a se preparar para o referendo que acontece neste domingo e que decidirá se a região será anexada ao território russo. Para manter a ordem em Simferopol, os habitantes organizaram grupos de vigilância. Hoje foram vistos canhões, caminhões militares e ônibus circulando pela cidade. A atenção
pressão cresce no país e cerca de 40 mil homens se alistaram para a Guarda Nacional Ucraniana. Hoje, o primeiro grupo saiu de Kiev para iniciar os treinamentos. A ONU pediu que os políticos promovam a tolerância e zelem pelos direitos humanos no país. Explosões no Paquistão deixam 19 mortos. Os atentados aconteceram em diferentes cidades do país. Em Peshawar, na fronteira com o Afeganistão, um homem-bomba detonou o explosivo em uma área comercial. O alvo seria um comboio policial que patrulhava a região. 9 pedestres morreram. Na cidade de Quetta, 10 pessoas morreram e outras 30 ficaram feridas. Não se sabe se a bomba foi colocada em um ônibus ou em uma bicicleta que estava no local. A maioria das vítimas estava dentro do coletivo. Boeing 777, que desapareceu na Malásia, teria saído da rota por centenas de quilômetros. Hoje faz uma semana que o avião desapareceu. A área de concentração das buscas foi ampliada hoje para o Oceano Índico. De acordo com o relatório da empresa responsável pelos aparelhos de comunicação do avião, a aeronave teria desviado centenas de quilômetros da rota prevista. A informação levanta a hipótese de que o ato pode ter tido motivações criminosas. Prédio de 7 andares desaba em Mumbai, na Índia. Autoridades já haviam declarado a construção como insegura, mas algumas famílias se recusaram a deixar o local. 6 pessoas foram resgatadas, mas ainda não se sabe quantas ainda podem estar soterradas. Subiu para 8 o número de mortos vítimas do desabamento de 2 prédios que ficavam no bairro do Harlem, Nova York. A tragédia aconteceu na quarta-feira e as buscas continuam nos escombros. De acordo com autoridades, não há prazo para que a operação seja interrompida. Na Tailândia, foram resgatadas cerca de 200 pessoas que seriam encaminhadas para a China por tráfico humano. A maioria do grupo é composta por crianças e mulheres grávidas. Eles teriam vindo da Turquia, mas não possuem documentos para comprovar suas origens. Um diplomata chinês e oficiais turcos já estão a caminho do local. O Jornal da Gazeta termina aqui. A edição de hoje pode ser vista daqui a pouco no site youtube.com/Jornal da Gazeta. Mais notícias daqui a pouco no Jornal da Edição das 10 da Gazeta. Uma boa noite para você e até lá, hein? Nós voltaremos amanhã às 19 horas. Uma boa noite e até amanhã. Jornal da Gazeta.